Olá, meus amigos e minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. Bem-vindos, bem-vindas novamente aqui ao meu canal e, como esfriou muito, eu vou trazer para vocês esse lindo poncho aberto na frente, ainda está por acabar. Aqui, olha, eu deixei a demarcação para fazer as mangas, porque ele vai ter mangas também. E do lado de cá, olha, já comecei a fazer as mangas. E ele vai ter também, gente, essa linda gola. Olha que lindo! E eu vou colocar também franjas nele. Vai ficar muito lindo. Gente, é muito fácil de fazer e muito rápido, e eu vou fazer para vocês numa miniatura porque fica mais fácil de vocês uh, verem né, a, a, a proposta dessa videoaula. Olha que lindo, eu fiz com uma lã que eu acho que é lançamento da círculo. Coloquei botões, gente. Pra, se a gente quiser fechar e olha que show essa lã é linda eu já vou passar para vocês os materiais que eu usei mas pode usar qualquer fio que vocês tiverem aí tá bom só respeitando assim gente no rótulo vem é, a espessura da agulha que aquela determinada que aquele determinado fio pode usar. Vocês usem sempre maior a numeração da agulha. Para ficar um trabalho fofinho, que nem ficou esse aqui. E muito gostoso, tá? Para essa, para esse ponche aqui, eu já estou no quinto novelo dessa lã que eu comprei. Então, se vocês quiserem utilizar uma lã mais em conta, porque essa eu paguei um pouquinho caro, depois eu vou falar tudo para vocês na introdução do vídeo, tá bom? Então, vamos lá para a nossa videoaula, sempre, sempre pedindo a Deus que me ajude, me oriente, faça com que tudo dê certo e que a videoaula agrade a todos. Gente, a única coisa que eu peço é que vocês se inscrevam aí no canal, Deixe seu like, ative o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês. E quem puder, gente, seja membro aí do canal com uma pequena quantia mensal. Vocês vão estar ajudando bastante. E também tem aquele botãozinho Valeu, que ali vocês podem fazer qualquer doação para o canal. Tá bom? Um beijo grande no coração e vamos lá para a nossa videoaula. Bom, para começar o nosso trabalho, nós vamos precisar de marcadores agulha de tapeçaria para a gente é, arrematar os fios. Tá, eu vou estar tá usando. Eu usei para todo esse trabalho uma agulha de crochê de 6 milímetros. Tá, nós vamos precisar da tesoura. E para esse trabalho aqui, gente, eu usei esta lã maravilhosa. Tem cores lindas, muito gostosa de trabalhar, fofinha. Eu tô no... esse aqui, ó, é o quinto novelo que eu comprei. Então ele sai a vinte e quatro cada um aqui na minha cidade. Talvez vocês achem até mais em conta, mas eu comprei aqui por vinte e quatro ele vem com 150 metros 100 gramas. O TEX é 667, ele é 100% acrílico aqui. A sugestão de agulha é de 3 a 5, como eu falei para vocês: eu usei a minha de 6 milímetros. E a cor é 9606 interestelar, tá? Ela é, ela tem essa linha dessa dessa Saturno aqui tem cores maravilhosas, gente. Eu peguei isso aqui para fazer um cachecol pro meu esposo. No fim acabei fazendo um poncho para mim, que isso aqui é um poncho com mangas, gola aberta na frente que tá maravilhoso. Gente, mas para fazer o trabalho para vocês, eu vou fazer numa miniatura. Vou fazer num tom claro porque esse aqui é escuro demais pra gente trabalhar com a videoaula. E, mas é o, o trabalho que eu vou ensinar para vocês, a é repetição do começo ao final, sempre prestando atenção no início das carreiras que tem o aumento no final e no meio, tá? É só isso, gente. Então, vamos lá começar a nossa videoaula? Ah, gente, nós vamos precisar também de botões, isso se vocês quiserem colocar botões, tá? Eu fiz a minha gola aqui bem grande, olha, eu fiz com nove carreiras, tá? Olha, começando por essa daqui. Olha que é uma de ponto. Aqui tem uma de ponto baixo, mas eu vou contar só as de ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove carreiras, tá? Se sobrar lã, talvez eu aumente até essas carreiras aqui do, da minha gola, porque eu acho que fica maravilhoso, tá? Então nós vamos começar agora a nossa videoaula. Gente, essa miniatura eu vou fazer com essa lã mole para vocês verem que dá certo também. E a, a lã mole é uma lã que tem um preço bem bacana, tá? Ela tem 100 gramas, 200 metros, ela rende bem. O tex dela é 500, tá? A sugestão de agulha aqui é de 2 a 2,5, porém eu aconselho vocês a usarem até de 3,5 a 4, tá? Para ficar bem fofinho. Essa cor aqui é o cinza, é o 80 88 polar para quem gostar dessa sugestão da, da dessa cor de lã, tá? Eu vou fazer nessa mais clara, gente, porque eu acho mais fácil para vocês visualizar aqui. Tanto vocês podem começar com o anelzinho mágico, como vocês podem fazer. Como eu vou fazer, coloquei a agulha, virei e vou fazer o meu nozinho inicial. Puxo bem. Acerto aqui, olha, e aqui eu vou colocar quatro correntinhas, olha, uma, duas, três e quatro, bem soltinha, tá? Venho aqui na primeira, vou introduzir a agulha, vou fechar, vou subir aqui três correntinhas. Gente, para quem é iniciante, eu aconselho a fazer isso que eu vou falar agora. Fiz as três correntinhas, olha. Uma, duas. Aqui, ó. Uma, duas, três. Eu venho na terceira correntinha. E coloco um marcador, ó. Bem aqui na terceira correntinha, peraí. Deixa eu soltar aqui que é mais fácil. Olha. Venho aqui na terceira correntinha e coloco o meu marcador, isso para vocês não se perderem na hora dos pontos, tá? Eu fiz as três correntinhas que equivale ao meu primeiro ponto alto. Agora eu vou fazer mais uma de espaçamento. Olha, faço mais uma. Vou laçar a minha agulha, vou vir aqui no centro desse círculo que nós fizemos. E vou colocar dois pontos altos, um e dois. E tá embolando tudo aqui. Um e dois pontos altos. Olha, aqui são as três correntinhas, uma de espaçamento, e fiz mais dois pontos altos. Vou fazer aqui três correntinhas. Vou voltar aqui dentro do círculo, vou colocar mais dois pontos altos. Gente, tá tão frio aqui, mas tá tão frio que minha mão tá congelando. E mais outro ponto alto. Faço uma correntinha de espaçamento. E venho aqui, finalizo com um ponto alto. Finalizei este ponto alto, eu venho na correntinha do ponto aqui, ó, e ponho um marcador. Isso é para iniciantes, tá, gente? Para a gente não se perder nos pontos. Agora, aqui, todo começo, todo final e todo meio, nós vamos fazer um aumento. Então, aqui eu vou fazer assim, ó, três correntinhas. Gente, aqui não precisa pôr, não, desculpa, tá? Nós vamos pôr no de cima. Eu vou fazer três correntinhas, coloco na terceira correntinha o meu marcador, faço mais uma de espaçamento, vou virar o meu trabalhinho. Dentro desse espacinho aqui, eu vou colocar dois pontos altos. Gente, para que vocês vejam o que a gente está fazendo, olha, eu fiz essa primeira carreirinha aqui, ó. Agora nós vamos fazer essa aqui, ó, de pontos altos, tá? Então eu fiz os dois. Aqui eu vou fazer uma correntinha. Não vou fazer correntinha nenhuma, desculpa, que é o um ponto alto aqui. E aqui, olha, eu vou fazer em cima desses dois pontos que nós fizemos. Eu vou fazer um ponto alto. Em cima do outro ponto alto que nós fizemos, faço outro ponto alto. Cheguei no espacinho das três correntinhas, vou colocar dois pontos altos. Novamente faço três correntinhas. Volto aqui no mesmo espacinho das três correntinhas da carreira anterior. Coloco mais dois pontos altos. Em cima dos dois pontos altos, eu faço um ponto alto para cada ponto. Cheguei no espacinho aqui, gente, daquela correntinha que nós fizemos. Em cima, no meio dela, aqui eu coloco mais dois pontos altos. faço uma correntinha, olha a importância da gente colocar o um marcadorzinho. Venho aqui, ó, que é o terceiro pontinho, introduzo minha agulha e faço um ponto alto. E olha como que tá ficando. Tiro o meu marcadorzinho daqui. Ó. Vou subir novamente três correntinhas. Coloco ele na terceira correntinha. É isso, gente. Eu tô falando para quem é iniciante, tá? Quem não é, não tem necessidade. Viro meu trabalhinho. E aqui dentro, olha, tá vendo? Dois passinhos, eu vou colocar novamente dois pontos altos. Coloquei dois pontos altos. Agora a gente vai começar a fazer a carreirinha aqui vazada, ó, tá? Eu faço uma correntinha de espaçamento, vou pular um de base, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, pulo um de base, venho no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, pulo um de base, venho no próximo e faço um ponto alto. Aqui dentro eu vou colocar dois pontos altos. vocês vão percebendo que agora a maior parte é repetição ó. três correntinhas dentro do espacinho de três correntinhas da carreira anterior eu coloco mais dois pontos altos né fazendo aqui olha um leque tá vendo ó dois pontos altos três correntinhas e mais dois pontos altos aqui eu fiz no último ponto um ponto alto nesse primeiro, eu vou fazer um ponto alto também. Olha, introduz agulha aqui, faço um ponto alto, uma correntinha de espaçamento, pulo um de base, venho no outro, faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um de base, venho no outro, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no espacinho e faço dois pontos altos. Faço uma correntinha de espaçamento, venho aqui, ó, aonde eu pus o marcadorzinho e eu faço o meu ponto alto. Novamente três correntinhas. Tiro o marcadorzinho daqui, ó. Vou na terceira correntinha e coloco ele. Faço uma correntinha de espaçamento. Novamente, venho no primeiro espacinho aqui. Dois pontos altos. E agora eu vou trabalhar a carreirinha de pontos altos. Então, é ponto alto sobre ponto alto. E nesse início de carreira aqui, final, eu coloco dois. Então, vou fazer aqui. Aqui eu tenho um espacinho de uma correntinha, eu coloco um ponto alto no meio. Em cima do ponto alto, um ponto alto. No espacinho de uma correntinha, um ponto alto. Em cima do ponto, um ponto alto. Aqui nós temos mais um espaço de correntinhas. Faço um ponto alto. Em cima de cada ponto aqui, eu faço um ponto alto. E nós chegamos nas três correntinhas centrais. Será sempre assim: dois pontos altos, três correntinhas e mais dois pontos altos dentro do espacinho das correntinhas. Ó, tá vendo aqui, ó. E aqui eu vou seguir fazendo ponto alto sobre ponto alto, ponto alto no espacinho de uma correntinha, ponto alto sobre ponto alto, ponto alto no espacinho de uma correntinha, ponto alto em cima do ponto alto. Ponto alto no espacinho de uma correntinha aqui. Ponto alto sobre ponto alto. E cheguei aqui no espacinho que tem uma correntinha. Nós vamos colocar dois pontos altos aqui, ó. Um e dois. Vou fazer uma correntinha e eu venho aqui, ó, onde tá o meu marcador. Vou introduzir minha agulha aqui, ó. E vou terminar a minha carreira com um ponto alto. Olha como que tá ficando lindo e fofinho, gente. Mesmo com a agulha de número seis, tá? Que vocês podem até usar uma mais grossinha aqui. Olha que bonito que tá ficando. E agora, gente, aqui, vocês podem, deixa eu pôr de assim. Vocês podem trabalhar do jeito que vocês quiserem. Quiserem fazer duas carreirinhas de ponto vazado, pode fazer ou três carreirinhas de ponto vazado, uma de ponto alto para economizar na lã também pode. Aqui fica a critério de cada um fazer o tanto de pontos que vocês querem. Eu optei por fazer uma fechada e uma aberta para ficar mais quentinho, tá gente? Mas aí cada um faz do jeito que quiser, tá? Quiser fazer Todo fechado, só com algumas aberturas no meio, com algumas carreiras abertas no meio também fica bom. É que assim, gasta bastante lã, né? Novamente, próxima carreirinha. Sub 3. Tiro o meu marcadorzinho. Daqui eu vou fazer todas elas com o marcador, gente, para que as pessoas que estão iniciando no crochê saibam fazer também. Ó, coloquei na terceira, correntinha de baixo para cima. Agora, aqui eu faço mais uma, que é para virar o meu trabalhinho. Dou a laçadinha na agulha, viro, venho no espacinho aqui, ó. Não esquece que tem o um espacinho, que aqui sempre vai ter dois pontinhos altos, tá? O primeiro vai ser as correntinhas, uma correntinha de espaçamento, e dentro do espacinho de uma correntinha da carreira anterior, vocês fazem também dois pontos altos. Seguindo, agora nós vamos fazer a carreira vazada. Uma correntinha de espaçamento, pulo um de base, venho no próximo, um ponto alto. Uma correntinha de espaçamento, pulo um de base, venho no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha aqui, quando é vazada, é sempre um ponto alto, uma correntinha, pulão de base, vou no próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo, um ponto alto. Cheguei novamente nas correntinhas aqui, ó, nas três correntinhas... Que é o centro do nosso trabalho. Aqui eu vou colocar dois pontos altos, três correntinhas e mais dois pontos altos. Trabalhei o último ponto aqui da última carreira, nesse, nesse início do lado de cá a gente trabalha o primeiro também. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo um ponto alto. Pulo uma correntinha, venho no próximo um ponto alto. Uma correntinha, pulo um no próximo um ponto alto. Uma correntinha, pulo um no próximo, venho, faço um ponto alto uma correntinha, pulo um, venho no próximo. Faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um, venho aqui no espacinho de uma correntinha e vou colocar os meus dois pontos altos. Ó. Fiz os dois pontos altos, faço uma correntinha de espaçamento e venho aqui, ó, no pontinho que eu coloquei o marcador e faço um pontinho alto. Viu como é bom colocar o pontinho ou marcadorzinho, gente? porque daí vocês não se perdem. Olha como que vai ficando lindo isso. Vou fazer a próxima carreira que ela é de pontos altos só. Vou fazer depois mais uma e aí vocês continuam, tá? Ó, três correntinhas. Tiro o marcadorzinho daqui de baixo e coloco no Último pontinho aqui, ó, na última correntinha, tá? Faço uma de espaçamento, vou virar o trabalhinho, venho aqui, ó, no espacinho de uma correntinha e vou colocar os meus dois pontos altos. E agora, essa carreira é todas, todas de ponto alto, até então ponto alto sobre ponto alto. e ponto alto no espacinho. Vou fazer até chegar ao meio, e já venho. estou chegando aqui no meio, olha, eu fiz um ponto alto para cada ponto e um ponto alto no espacinho de uma correntinha. Cheguei aqui no centro, um ponto alto para cada ponto. E agora eu tô no espacinho de três correntinhas, então eu coloco dois pontos altos, três correntinhas e mais dois pontos altos, e sigo essa carreira fazendo ponto alto sobre ponto alto. Aqui no espacinho de uma correntinha, ó, não pode esquecer, tá, gente. Senão um lado fica menor que o outro. E sigo fazendo ponto alto sobre ponto alto e ponto alto no espacinho. Estou chegando ao final da minha carreira, ó, ponto alto sobre ponto alto. Aqui nós temos uma correntinha, os dois pontinhos do final, né, e do início de cada carreira, o espacinho de uma correntinha, onde a gente vai colocar os dois pontos altos. Uma correntinha e aqui ó, aonde eu tô com o meu marcador, vou tirar porque ele eu venho aqui e vou introduzir minha agulha ele puxou o fiozinho aqui, ó, subo novamente três correntinhas coloco meu marcador na terceira correntinha. Faço mais uma de espaçamento, viro. Laçadinha na agulha, venho aqui ó, no primeiro espacinho, já faço dois, opa, já faço dois pontos altos. E essa carreira é a de pontinhos vazados, tá? Olha. Eu fiz a primeira com os dois com aqui a correntinha, um pontinho de espaçamento, dois pontinhos altos, três correntinhas, dois pontinhos altos, um pontinho de espaçamento e mais um ponto aqui. Subi, fiz a primeira com os pontos altos e comecei a vazar ponto alto, vazar ponto alto. A próxima vai ser de pontos vazados, tá? Tô ensinando como eu fiz a minha, mas cada um que eu falei, gente. Coloca a criatividade aí, pode fazer de outro jeito, mas fica lindo assim, olha. Agora aqui, a gente vai fazer uma correntinha de espaçamento. Vou pular o próximo pontinho, venho no outro e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo, um pontinho alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo um pontinho alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo um pontinho alto. Vou fazer assim até chegar lá na, no centro. Cheguei novamente aqui ao centro, olha. Faço uma correntinha, pulo um de base, venho aqui no último pontinho e faço um ponto alto. Dentro do espacinho das correntinhas eu coloco dois pontos altos, três correntinhas e mais dois pontinhos altos. Como eu trabalhei o último aqui, eu vou trabalhar o primeiro desta deste outro lado. Faço uma correntinha, pulo de base, venho no próximo um ponto alto uma correntinha pulo um de base venho no próximo um ponto alto uma correntinha de base pulo um venho no próximo e faço um ponto alto uma correntinha pulo um de base venho no próximo um ponto alto uma correntinha pulo um de base venho no próximo um ponto alto pulo um venho aqui faço mais um ponto alto, uma correntinha pulo um venho no próximo, um ponto alto, uma correntinha pulo um, vou fazer essa carreira sem parar, que eu já tô no finalzinho mesmo, né, gente? E assim não fica nenhuma dúvida. Olha, pulão um de base venho no próximo faço uma correntinha. Cheguei no final, pulo um de base. E tô no espacinho. No espacinho será sempre dois pontos altos, uma correntinha, e em cima da onde eu deixei o meu marcador, eu faço um ponto alto. E assim, olha, vai ficando o nosso poncho. Olha que coisa mais linda, gente. Vocês podem fazer também um lenço, tá? Pode usar um, um, um fio que não seja uma lã. Pode usar uma lã mais fina para fazer um lenço para ele ter uma queda, né? Bonita. Usa uma agulha sempre mais grossa também para ele ficar com, com caída. E pode fazer um lenço também, ficar lindo. Então, aqui, gente, agora eu vou dar uma agilizadinha aqui. Vou fazer mais umas duas carreirinhas para depois eu vir explicar para vocês como a gente faz a divisão das mangas, tá? e a gola, que é a coisa mais linda essa gola, tá? Então eu vou continuar aqui e já volto com vocês. Essa carreira eu comecei igual, só voltando aqui para dar um, né? Fiz as três correntinhas, coloquei o marcadorzinho na terceira, fiz uma de espaçamento e essa eu vou preencher todos os pontos, inclusive as correntinhas, ó que essa é a carreira de pontos altos, ponto alto sobre ponto alto e ponto alto no espacinho de uma de uma correntinha. Só voltei aqui, gente, para tá vendo como ele fica bem elástico, bem gostoso. Tá levinho, então vocês podem fazer com a molet tranquilamente usando uma agulha bem mais grossinha, tá? Eu fiz aqui mais algumas carreirinhas, tá? E, gente, um conselho que eu dou: se vocês forem colocar franja assim como eu acho que eu vou colocar, terminem sempre na carreirinha de buraquinhos, tá? Na carreirinha vazada. Olha a minha aqui, eu terminei. Depois, se eu não for colocar, eu vou. Eu, eu termino ela com os pontos uh, fechados, tá? Mas eu, eu pretendo colocar assim. Eu vou mostrar aqui para vocês quantas carreirinhas eu fiz no meu, tá? E depois eu vou passar para vocês as medidas em centímetros. Então, aqui eu fiz, olha, começando a primeira aqui, olha, uma, duas, três, quatro, né?

dessa parte aqui, olha, cadê o meio aqui até aqui embaixo. Pera aí. Então eu medi o meu aqui, gente. Essa parte de cima aqui, olha, ele ficou com um metro e cinquenta e cinco, tá aproximadamente. E a altura dele, que é essa parte aqui, ó, central. Ela ficou com aproximadamente 80 centímetros, tá? Para vocês terem uma ideia de tamanho do meu, como que ficou, eu gostaria de fazer mais comprido, mas vai muita lã. Gente, essa lã, como eu falei para vocês, é carinha, então eu vou por as franjas mesmo. Resolvi fazer as franjas que eu acho que fica mais charmoso. Então é isso aí. Agora a gente vai começar a fazer a gola dele, tá? E aqui, olha, você terminou a sua carreira, tá? Você dá um nozinho aqui, gente. Eu não vou cortar minha lã porque depois eu quero trabalhar com ela, tá? Faz um nozinho aqui, puxa e corta a linha aqui. E agora a gente vai fazer isso aqui, olha. Você vai fazer isso aqui, né, ó? E isso aqui. E aqui você vai pôr em você e vai definir o tamanho da gola, a altura que vocês querem, tá? Então a minha aqui, olha. Eu comecei a fazer ela, vamos contar aqui do centro pra cá. Eu utilizei, gente, olha. Um.

Então, eu fiz uma coluna bem grande aqui, como que vocês podem ver, ó. E eu vou marcar a minha aqui, como é um, uma miniaturinha, então, eu vou contar aqui, olha, dessa primeira carreirinha, uma, duas, três, quatro. Acho que tá bom, né? Eu vou pôr aqui, ó, meu marcador. Então, ficou uma, duas, três, quatro. Na realidade, cinco, né? Olha, uma, duas, três, quatro. Eu coloquei aqui, ó. Então, vou fazer do mesmo jeito do lado de cá. Medi o lado de cá também, ó. Tá? Aí, vocês fazem assim, ó. Coloca bem aqui no meio. E vê se tá certinho o tanto que vocês deixaram pra fazer a cola. E agora aqui gente, eu nem vou cortar minha lã, tá? Eu vou começar aqui com ela, ó. E eu vou colocar aqui, aonde eu coloquei o marcador. Aqui eu vou puxar, que vocês podem dar um nó, tá gente? Eu não vou dar para não perder a lã, para não cortar. Então venho aqui, e vou fazer uma correntinha. Vou voltar aqui no mesmo lugar vou fazer um ponto baixo em cada espaço aqui. Meu, eu vou colocar dois pontos baixos nessa carreira. Ó. Venho aqui para o próximo ponto e vou colocar dois pontos baixos. Venho aqui para o próximo. Deixa eu tirar essa linha daqui. E em cada um eu vou colocar dois pontos baixos, ó. E agora, olha, eu cheguei bem aqui no centro, tá? Aqui nesse centro, nós vamos colocar três pontos altos. Nós estamos fazendo pontos baixos aqui. Neste centro, nós vamos colocar três pontos altos, olha. Um dois e três e continua aqui olha no próximo espaço que é o outro lado com dois pontos baixos para cada espacinho meu olha continuo fazendo ó até no meu marcador E continuo trabalhando, olha, dois pontos baixos aqui, olha para cada espacinho meu e aqui eu comecei em cima aqui do ponto, então, aqui eu vou terminar em cima do ponto tá aí, vocês conferem, olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito nove pontinhos por lá de cá tem que ter nove também um dois três quatro cinco seis sete oito nove pontinhos e três aqui no meio agora gente deixa eu virar por mais para baixo aqui para vocês verem o que que a gente está fazendo ó tá vendo nós fizemos primeira Carreirinha aqui de pontinhos baixos. Agora nós vamos fazer essa aqui, olha, de pontinhos altos. Aqui é a nossa gola. Olha, ela fica em bico também, tá? Então aqui, terminei a carreirinha de pontos baixos. Eu vou subir três correntinhas. Vou tirar o meu marcador aqui e vou colocar. Nessa primeira, na terceira correntinha de baixo para cima, vou virar o meu trabalhinho. Gente, aqui eu vou começar a fazer um aumento nas, nas carreiras de pontos altos, tá? Inteiras. Então, nesse primeiro pontinho aqui, ó, tá vendo? Eu tenho as três correntinhas, já seria meu primeiro ponto alto. Eu volto no mesmo local e coloco mais um ponto alto. Fiz um aumento aqui, vou trabalhando até chegar lá nos meus três pontinhos vou fazer aqui já volto com vocês gente cheguei aqui olha tô nos meus três pontos altos e na carreira anterior eu tinha nove pontinhos baixos nessa aqui agora eu vou ter 10 tá vou fazer o primeiro ponto alto aqui olha no primeiro Ponto alto dos três que eu fiz na carreira anterior. Então, aqui agora nós vamos ter onze, tá? Nesse do meio aqui, nós vamos fazer a mesma coisa que nós a mesma coisa que nós fizemos nesse centro aqui, olha. Então, eu vou introduzir a minha agulha aqui, olha, aqui tá os três pontos altos. Eu trabalhei esse, eu venho nesse, e vou colocar um Dois pontos altos no mesmo pontinho de, de base, três correntinhas, volto aqui no mesmo lugar e faço mais dois pontos altos, nós estamos fazendo aumento aqui também, tá? Então, venho aqui, olha, no próximo ponto alto, e vou colocar o outro ponto alto e sigo agora para cada ponto baixo um ponto alto Olha como que vai ficando. Ele vai ficando bicudo também na parte da gola. E fica lindo, gente. Pode fazer que fica lindo. Tô terminando a minha carreira aqui, ó. E nesse último pontinho aqui, onde eu coloquei o marcador, não esqueçam que a gente tem que fazer dois pontos altos, tá? Ó. Dois pontinhos altos. Então, daqui pra cá, olha, desse primeiro ponto de, do, do ponto alto, contando não os dois aqui que nós fizemos pro aumento. Contando a partir do primeiro aqui, então, nós temos que ter 11 como do outro lado. Olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Ou quantos vocês tiverem aí, porque essa aqui é uma miniatura, né, gente? Então, aqui, olha, na próxima carreira, nós vamos fazer a carreira de ponto vazado. Então, eu faço novamente minhas três correntinhas, coloco o meu marcador na terceira correntinha faço mais uma de espaçamento, viro o meu trabalhinho. Esse meu primeiro ponto aqui, ó, já é os três pontos, as três correntinhas que eu fiz. Então eu pulo o segundo ponto, né, que seria o próximo, e venho no terceiro ponto e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo, faço um ponto alto. Vou fazer assim até chegar lá no centro, ó. Uma correntinha pulo de base, vou lá e vou trabalhar até o centro cheguei aqui no centro. Olha, pulo de base, venho aqui faço um ponto alto aqui dentro das correntinhas. Eu vou colocar dois pontos altos. Três correntinhas e no mesmo lugar, dois pontos altos. Eu não terminei aqui, olha o último pontinho com um ponto alto, então o primeiro do lado de cá a gente faz também um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, vou para o próximo e faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, vou para o próximo e faço um ponto alto. Pulo um de base, vou para o próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, vou para o próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha. Pulo um de base vou para o próximo, faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um de base, vou aqui onde eu deixei o meu marcador e faço um ponto alto. Próxima carreira é toda de pontos altos. Subo três correntinhas, tiro o marcador daqui, ponho na terceira correntinha aqui, olha. Viro o meu trabalhinho. Essa carreirinha toda de ponto alto, então nós vamos fazer um aumento no começo. Laçadinha na agulha, venho no primeiro pontinho aqui, ó, e faço outro ponto alto. Venho, faço um ponto alto no espacinho de uma correntinha, um ponto alto, no ponto alto um no espacinho um no ponto alto. Vou fazer assim até chegar lá no meio e volto com vocês. Tô chegando aqui no centro. Tenho meus três pontos altos. Um ponto alto para cada ponto de base. No espacinho de de três correntinhas eu coloco dois pontos altos. Três correntinhas. E mais dois pontos altos. E sigo fazendo ponto alto sobre ponto alto até o final da minha carreira. Que eu volto com vocês para a gente finalizar fazendo o aumento. Olha como isso vai ficando lindo, gente. Ela vai crescendo tanto no, no canto de cá. Quanto no centro, gente, tô chegando aqui no final. Olha, aqui eu vou colocar um ponto alto, tá? E nesse espacinho aqui, olha, que eu deixei o meu marcador, eu vou colocar dois pontos altos. Tiro, levanto aqui três correntinhas. Coloco o marcador na terceira correntinha faço mais uma viro o meu trabalho e nessa aqui que a gente vai fazer os pontinhos vazados não tem aumento tá então eu pulo esse primeiro ponto pulo o segundo venho no terceiro e faço um ponto alto uma correntinha pulo um de base um ponto alto pulo um. Um de base, faço um ponto alto, uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo um ponto alto, vou fazer assim até chegar lá no centro. Cheguei no centro, fiz toda a minha o meu lequinho com dois pontos altos, três correntinhas e dois pontos altos, e continuo, tô chegando ao final, uma correntinha. Pulo esse de base, vem aqui onde tá o meu marcador, ó. E aqui eu encerro a minha carreira com um ponto alto, tá? E agora, gente, eu vou fazer a última carreirinha só de pontos altos, como eu fiz a minha aqui, olha. E eu encerrei aqui, ó. Com pontos altos eu não deixei ela aberta com o bico aí vocês façam como vocês quiserem se vocês quiserem ela abertinha com o bico pode fazer ou assim como eu fiz tá então aqui olha novamente eu vou subir três correntinhas tiro daqui né gente coloco pra cá na terceira que nem precisa, né? Porque é a última carreira. Viro o meu trabalhinho, laçadinha na agulha, venho no mesmo pontinho, faço mais um ponto alto e vou preenchendo todos os espaços aqui, ó. Ponto alto em cima de ponto alto e ponto alto no espaço de uma correntinha até chegar lá no meio, já volto com vocês. Gente, aqui no meio, na última carreira que vocês forem fazer, vocês façam quantas vocês quiserem, tá? Chegou aqui no meio. Vocês podem continuar fazendo assim, olha, dois pontos altos. Três correntinhas e dois pontos altos, que eu acho que fica bonito também. Ó, encerra a carreira assim, ou vocês façam como eu fiz, olha. Eu fiz os dois pontos altos e fiz mais três pontos altos então eu fiz no total aqui para encerrar minha carreira eu fiz cinco olha três quatro e cinco não fiz nenhuma correntinha e segui fazendo olha ponto alto sobre ponto alto foi assim que eu terminei a parte da minha gola Ó, e daí fica assim ó, olha que show que vai ficando isso aqui tá a parte de trás vai ficar sempre mais comprida mesmo, a parte da frente mais curta aqui, se vocês quiserem, pode colocar um cordãozinho para fechar. Eu coloquei botão, coloquei três, mas eu vou tirar o de baixo. Tá, olha. Então, aqui vocês podem pôr um cordãozinho pra amarrar ou que nem eu fiz aqui. Eu subi uma carreirinha aqui, olha, de pontos baixos até aqui e pus o botãozinho e fechei ele no vãozinho, tá, gente? Foi isso que eu fiz. Agora, nós vamos fazer a... Aqui tá maior porque eu não terminei, tá? Eu tô terminando a carreira aqui. Nós vamos fazer a divisão das manguinhas. A divisão das manguinhas aí vocês provem, tá? E marcam aí e deixam uma partinha aberta aqui, ó, tá? Prova, ver. Geralmente fica mais ou menos aqui assim, ó, né? Nesse comprimento meu que eu fiz, ficou mais ou menos aqui. Então eu medi, deixei um pouquinho uns. Três dedinhos aqui sobrando, tá? para não repuxar na hora de mexer os braços. Aí vocês colocam o marcadorzinho aqui, ó. E eu vou voltar nesse daqui pra fazer a manga com vocês, tá? Gente, tô chegando aqui no final. Aqui, olha, tem uma. A, a espacinho de uma correntinha. Faço um ponto alto. E aqui, onde eu coloquei o meu marcador na terceira correntinha, eu encerro a carreira com dois pontos altos. Não esquecem, tá? Aqui, a gente faz uma correntinha, corta o fio e arremata. E a nossa gola fica assim, ó. Tá? Olha, o nosso, o nosso poncho fica isso aqui, ó. A gola aqui, né? Porque ela fica bem caída aqui, ó. E... É isso aí que ele fica. E agora aqui a gente vai fazer isso aqui, né? Ó. E nós vamos definir aqui, ó, as manguinhas, tá? É aqui que você vai definir a sua manga. Você põe ele no corpo e vê quanto que você quer deixar aqui para sua manga. Eu vou, agora eu vou para esse daqui porque eu já fiz uma manguinha. Agora eu vou para esse daqui pra gente fazer juntos, tá, gente? Gente, olha, eu já fiz essa manguinha de um lado, tá? Eu fiz com. Comecei aqui, olha, fiz dois, quatro, seis, oito, nove carreirinhas de pontos de, dos pontos igual eu fiz o poncho e eu fiz três carreirinhas aqui olha para encerrar de pontos baixos as duas primeiras em cada cinco pontos eu fiz uma diminuição e a última em quatro em cada quatro pontos eu fiz uma diminuição para dar uma fechadinha aqui na manga ó, tá vendo e agora nós vamos fazer do lado de cá ó, nós vamos fazer nesse no poncho mesmo tá então, aqui, olha, tá a minha demarcação, igual que eu fiz do outro lado lá. E aqui, gente, vocês vão fazer assim, olha. Aonde tá a marcaçãozinha que vocês colocaram, vai passar o um fio aqui, ó, e vai dar um nó. Tá? Aqui eu já posso tirar isso aqui pra não ficar me atrapalhando, né? E nós vamos pegar assim, olha. Aqui é o fio que eu vou esconder. E a primeira carreirinha, nós vamos fazer... Deixa eu ver aqui do jeito que eu fiz. Eu vou fazer ela inteira de pontos altos, porque... Deixa direitar aqui, olha. Porque nós vamos trabalhar na carreira que tá vazado. Então aqui, olha, eu vou passar minha agulha aqui por baixo, tá vendo? Ó, que tá a abertura. Passei minha agulha aqui, vou levantar três correntinhas. Já fiz aqui novãozinho, olha. Então eu vou no próximo ponto alto e faço um ponto alto. E essa essa parte aqui eu vou preencher ela todinha de pontos altos com o mesmo número de pontos que eu deixei lá para outra, tá, gente? Senão vai ficar uma mais larga e outra mais apertada. Então, aqui, olha, eu tô com um ponto alto. Acho que aqui vai equivaler em cima do ponto alto. Então, eu vou fazer aqui mais um, gente. Vou fazer aqui novão um. Dois, né? Aqui é o terceiro, senão depois fica muito aberto. Quarto. E aqui eu vou fazendo até eu chegar do outro lado, olha. É um em cima do ponto alto e um em cima... Aqui, ó, em cima do ponto alto e um no espacinho de uma correntinha um pontinho alto em cima do ponto alto e um pontinho no espacinho de uma correntinha vou fazer toda a minha volta aqui já volto com vocês pronto gente terminei vem aqui conto uma duas na terceira correntinha de baixo para cima eu encerro a minha carreira com baixíssimo quem tiver dificuldade também Faz do mesmo jeito, olha. Três correntinhas. Coloco o marcadorzinho aqui na terceira correntinha. Faz mais uma de espaçamento. Pulo um ponto, né? Que eu tô aqui nesse, nas três correntinhas. Pulo esse, ó. Venho nesse daqui. Peraí. Esse vai. É, venho nesse e faço o primeiro quadradinho. Uma correntinha, pulo um, venho no próximo. Uma correntinha, pulo um, venho no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um, venho no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um de base, venho no próximo e faço um ponto alto. E eu vou fazer toda a minha volta assim, tá? É um ponto alto em cima do ponto alto. Pulo um de base, venho no próximo e faço um ponto alto. Vou fazer assim até terminar minha carreira e volto com vocês. E aqui, olha, eu tô no meu último pontinho, já contei quantos quadradinhos eu tenho 19, certinho, igual o outro. Já fiz aqui a minha correntinha. Venho aqui, olha, no terceiro pontinho, na terceira correntinha onde eu deixei o meu marcador. E encerro a carreira com baixíssimo. Tiro o marcador daqui. Vou subir três correntinhas novamente. Venho na terceira correntinha. Isso eu já falei, gente. É para iniciantes, tá? Para quem já tem experiência, não precisa disso. Meu primeiro pontinho. Venho no espacinho. Agora é a carreirinha de. Pontos altos só, e eu vou fazer um ponto alto para cada ponto. A próxima carreira é a vazada, depois a de pontos altos, e gente, eu vou fazer aqui. Olha, vamos ver. Eu comecei aqui, então eu vou fazer, vou contar de dois em dois, porque é uma de ponto alto e uma vazada. Então, eu fiz dois, quatro. Seis, oito, nove carreirinhas, tá? Aí, a hora que eu estiver completando as nove carreirinhas aqui desse lado, eu volto pra gente fazer as três últimas carreirinhas de pontinhos baixos com as diminuições, tá, gente? Vou fazer só mais um pouquinho aqui, porque esse poncho ele é. Repetição do começo ao final. E ele é bem rápido de fazer, tá, gente? Então, vou terminar aqui e já já eu volto com vocês. Estou aqui na, na última carreira, né? Das nove carreiras que eu fiz. E ela encerra aqui no ponto alto, na carreira que é de ponto alto. Então, aqui, olha. Eu encerro a minha carreira fechando com um baixíssimo. Ó. Então aqui eu já fiz as nove carreiras. Ó. Tá vendo? Olha, duas, quatro, seis, oito e a nona. E agora a gente vai fazer carreirinhas de pontos baixos. Então aqui, olha, eu faço uma correntinha, eu volto no mesmo buraquinho aqui, olha, e faço um ponto baixo. Venho aqui, coloco o meu marcador aqui, gente, é muito importante mesmo para que tem experiência para não se perder, né? Venho aqui, e faço um, dois, três. Quatro e cinco. E na sexta carreira e a sétima, eu vou transformar em um ponto só. Eu venho aqui, olha, eu tenho a correntinha, eu vou passar a minha agulha aqui, ó, na argolinha da frente, e vou passar na argolinha da frente aqui, olha. Puxo os dois e faço um ponto só. Agora, se a sua manga tiver muito larga, gente, a cada quatro pontinhos vocês podem fazer uma diminuição ou a cada três, tá bom? Se ela já tiver mais apertadinha, faz a cada seis, sete pontinhos baixos uma diminuição. Então vamos lá: ó. um, dois, três, quatro e cinco. Fiz cinco. Pontinhos baixos. Deixe virando aqui que o trabalhinho tá ficando muito grande. Ó, tenho as duas correntinhas aqui, ó, que eu vou transformar num ponto só. Passo a agulhinha pela frente. E passo a agulhinha pela frente da correntinha. Venho aqui, puxo as duas, fico com duas e puxo tudo. Fiz mais uma diminuição. Agora eu continuo normal aqui, ó. Um dois, três, quatro e cinco. De novo vou fazer uma diminuição. Passo a agulhinha aqui por baixo e passo a agulhinha aqui por baixo da outra argolinha. Puxo, ficou com duas, puxo duas. Novamente. Um, dois. Três, quatro e cinco. Novamente, uma diminuição. Passo a agulhinha aqui por debaixo da argolinha, passo aqui por debaixo da argolinha e faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro e cinco. Vou fazer mais uma diminuição aqui, ó. Passo por baixo da argolinha da frente e faço. E aqui eu termino fazendo pontos baixos. Um, dois e três. Venho aqui, olha, aonde eu coloquei minha marcação, por isso que eu falo para vocês que é importante colocar. Venho aqui, ó, nessa correntinha. E vou puxar um baixíssimo aqui, ó. Tirar da boca, porque senão eu não consigo falar com vocês. Novamente, uma correntinha, volta aqui no mesmo buraquinho, faço um pontinho baixo. Novamente, coloco aqui o meu marcador. E vou trabalhar cinco pontos baixos novamente, ó. Dois, né, que eu já fiz o primeiro três, quatro e cinco. Agora eu vou fazer novamente uma diminuição. Olha, coloco aqui e coloco aqui. Puxo duas e puxo duas. Novamente, um, dois. Três, quatro e cinco. Novamente, ó, vou fazer uma diminuição. Passo minha agulha aqui. Passo minha agulha aqui. Puxo duas. Puxo duas. Novamente. Um, dois, três, quatro. cinco. Vou fazer mais uma diminuição. De cada dois pontos eu transformo em um. Um, dois, três, quatro e cinco. De mais dois pontos eu vou transformar em um só. E aqui eu faço um, dois, três, quatro e cinco. Venho aqui, ó, aonde eu pus o meu marcador, encerro a minha carreira com um baixíssimo. Novamente, subo uma correntinha, venho no mesmo pontinho, faço um ponto baixo, coloco meu marcador aqui. E agora a gente vai fazer a cada quatro pontos uma diminuição: um, dois, três e quatro. Agora vou fazer uma diminuição aqui. Olha, novamente, ó. Puxo duas, puxo duas, um, dois, três e quatro. Novamente, puxo uma, puxo uma, gente, aqui, se vocês quiserem fazer mais carreirinhas de pontinhos baixos, pode, tá? Um dois. Três e quatro, se vocês acharem necessidade de ir fazendo mais diminuições, pode ir fazendo mais carreiras e vai diminuindo a diminuições são sempre igual ó. um, dois, três e quatro, isso aqui vai ficando embolado faço mais uma diminuição ó e aqui um dois três quatro e mais uma diminuiçãozinha aqui ó e aqui eu coloco a minha agulha no ponto que eu pus o marcador, de tirar porque ele tá me atrapalhando. puxo tudo junto, faço uma correntinha. Aqui eu corto meu fio e encerro a minha carreira puxo a linha aqui por dentro e vou arrematando, tá gente? Eu quase arrematar tudo no final. Porque se tiver algum problema, a gente consegue desmanchar sem tá, ficar procurando muito, né? E aqui, olha, ficou a outra manguinha. Depois eu vou pôr ele aberto para vocês verem. Olha que bonitinha que fica. Tá vendo? Ela dá uma boa fechadinha aqui, então, ó. Passa a mão direitinho e não fica caindo em cima da mão. Olha que bonitinho que fica esse, esse detalhinho aqui, ó. Se vocês quiserem fazer maior, também fiquem à vontade, tá? Aqui é só uma sugestão que eu dou. Agora a gente vai colocar as franjas. E as franjas, gente, eu vou colocar. Em todos os espacinhos que eu tenho aqui, vou fazer até aqui, olha perto na manga, tá? Aí eu venho pela pra parte de trás e vou continuar. Na manga eu não vou colocar nada, tá? Para não ficar atrapalhando em cima da mão. Então eu vou colocar nessa parte da frente, nessa parte toda de trás aqui. Daí eu pulo a manga e venho para outra parte da frente. Então vamos lá começar. Eu vou cortar as minhas franjas e já volto com vocês. Gente, para cortar as franjas, olha, eu pego um DVDzinho antigo, olha, e vou passando várias voltas, tá? Eu não costumo fazer muitas voltas porque. Depois acaba perdendo, né? Então, então aqui, olha, eu vou cortar, ó, cortei, seguro lá em cima e eu venho aqui, olha, em qualquer lugar com uma tesoura bem afiada e ó, vou cortando. Hum. E aqui vocês têm que ver quantas vocês querem colocar em cada. Em cada buraquinho aqui, né? Ó, deixa eu pôr mais pra cá minha câmera. Gente, olha, foram. Um, dois, três, quatro. E mais um aqui que tá quase no. Bem fininho por dentro, ó. Foram cinco uh, novelos, tá? Dessa Saturno. E aqui, gente, olha, acho que eu vou pegar três fiozinhos de cada, olha. Dobro no meio. Venho aqui, olha, esse é o meu lado direito. Vou pôr bem aqui no, no comecinho, olha, eu vou pegar até aqui, essa aqui na ponta, ó. Vou passar minha agulha aqui, faço isso, puxo e faço isso. Ó. Nesse primeiro eu coloquei aqui, agora eu vou pôr um aqui. Pego três fiozinhos, dobro ao meio, tô com uma agulha mais grossa aqui, olha, de 8 milímetros. Agora, eu venho no espacinho aqui, vou fazer isso aqui, olha. Coloco a agulha de baixo para cima, né, ó, puxo, dou uma laçada aqui, ó, e puxo os fios, tá? Ó. E eu vou colocar em cada buraquinho aqui... Três fiozinhos, olha, fica um comprimento bom. Mais três fiozinhos aqui, eu procuro deixar tudo bem certinho, apesar que depois eu dou uma acertadinha nas pontas, né, ó. Dobro, venho aqui, olha, que é meu direito, eu coloco a agulha por detrás, puxo, olha, vou puxar, seguro bem firme para não escapar, e faço o meu nozinho. E eu vou colocar assim pela volta toda. E depois eu volto com vocês para mostrar para vocês a peça prontinha.